Com certeza atrapalha. Olha só, para você mudar a sua composição corporal, construir músculo, para você eliminar gordura corporal, você precisa seguir uma rotina de treinos bem feitos, de horário para comer, seguindo a prescrição dietética, horário para dormir e descansar. Quando o nosso emocional está desorganizado, é fácil fazer tudo isso? Deu para entender? Então, se você está, por exemplo, com muita crise de ansiedade ou está com depressão, tente manter-se treinando, pelo menos. E no meu ponto de vista, não é a hora de ficar louco com dieta. Faça dieta da forma que for possível. Por quê? Porque é mais um estresse. E quando a gente não está bem, estou falando isso, pessoal. O ano passado eu tive crise de ansiedade e depressão. E tratei, graças a Deus, fiquei bem. Tá? E falo para trazer o meu testemunho para você. Não era um momento onde eu estava fissurado na minha dieta. Não dá, é um peso a mais. Então, tratar a questão emocional primeiro, que ela vai viabilizar que você consiga fazer todo o restante para a mudança da sua composição corporal.